Fala, seus loucos. Acabei de chegar aqui no aeroporto de Brasília. Tô indo pra minha terra. Tô filmando aqui pra vocês como é que vai ser. Agora é exatamente 4 horas da manhã. O voo nosso vai ser às 6 da manhã. Espero que vocês curtem o vídeo, deixem seu like já. Eu já tenho câmera nova que eu vou usar daqui a pouco, vou fazer uns testes nela. Agora tô gravando com o meu celular, mano. Vou fazer uns testes com a câmera também. É isso aí, meu pai tá ali com o nosso amigo Fábio, tirando o papel do avião. Acho que nós vai detão, né? Meu pai tá ali, ó. É claro. É isso aí, vou gravar o caminho pra vocês. Espero que vocês curtam. Deixando o seu like aí, vou deixar a meta de like agora. Quando eu der 50 likes eu aposto outro vídeo, né? Que agora é assim, meta de like e mais vídeo. É isso aí, deixa o seu like, não esqueça de compartilhar com os amigos. Eu vou deixar minhas redes sociais aí na descrição do vídeo. É nóis. Que desgraça! Misericórdia! Meu Deus! Isolados, isolados. Tchau. Tô entrando aqui pra embarque, vou achar nosso portão aqui. Como sempre ando na frente. Ai! Tem fila ali. Tô passando aqui esse negócio de metal, não sei se vocês estão ligados. Acho que estão, né? Não tem paciência. Tem paciência. Essa é a filmagem com o celular. E também tô filmando com a câmera. Um pouco burro, né? Olha. Filmagem da filmagem. Vou começar só com a câmera agora. Meu pai vai tomar água. Esperar eles aqui. Esperar. Cuidar das coisas, que me deixar tudo com as bagagens. Eu acho que o embarque agora daqui uns 15 minutos. Mas o voo vai ser daqui 6h10. Chegar, acho que 8 e pouco lá em São Paulo. Fazer conexão em São Paulo. Pegar o voo pra Curitiba. Aqui minha cidade não tem aeroporto no aeroporto. Aí tem que pegar um táxi de Curitiba até minha cidade. Vai ser um vlog mais comprido que o último. Espero que vocês gostem. Eu dar trabalho pro meu editor aí editar esse vídeo. Foi mal aí, mas espero que vocês gostem. Assista até o final, que não é fácil, né? Gravar e mandar pra edição. Ah, agora eu entendi! Meu sonho. Correndo atrás dos meus objetivos, sempre com foco e fé. Espero que você faça o mesmo. Meia-noite o galo já cantou. Então é isso aí, vai deixando seu like, lembrando novamente para deixar o like, que ajuda muito o canal. Se inscreve aí, compartilha com os amigos. E é isso aí, irmão. Agora eu só vou voltar a gravar quando eu estiver embarcando pro avião, beleza? É nóis. Fala galera, eu tô embarcando aqui já no avião. Aí logo mais pra frente eu vou usar a câmera, beleza? É isso aí. Agora tá nas calças. Subiu o avião, de repente ter vindo de bombacha. E é nóis. Beleza? Vou filmar um pouco pra vocês aqui. Já vou decolar aqui, galera, e vou gravar pra vocês, beleza? Não vai esquecer de deixar seu like e compartilhar com os amigos. Ave Maria.
Acabei de chegar aqui no aeroporto de Congonhas, desembarcando. Agora o próximo voo é às 8h30. Vou chegar lá em Curitiba, acho que mais ou menos umas 10 horas. É isso aí. É meu pai. A bagagem de mão no compartimento superior ou embaixo da poltrona à sua frente. Entendi. For takeoff, seat backs must be in their full tá falando upright pra position. Tray Eu não entendi o que ele falou. tables stowed and locked, and all carry-on luggage must be stowed in the overhead bins or underneath the seat in front of you. Esta aeronave possui 8 saídas de emergência. Duas na parte dianteira, 4 na parte central e 2 na parte traseira. As luzes de emergência... Ave Maria, cheia de graça. Localizem a saída mais próxima, que poderá estar atrás de vocês. Deserto. Sabudo i na любимая моё, твоё имя и Acabei de chegar em Curitiba, galera. Agora vamos pegar o táxi pra Guarapuava, que é minha cidade natal. Aí quando pegar o táxi eu vou gravar, se ele voar vai ficar muito chato. É isso aí, o aeroporto que você ainda viu. É nóis. Já aqui, tô embarcando o táxi. Graças a Deus eu cheguei em casa. Só recolher as bagagens e é isso aí. Nóis, valeu. Fala galera, beleza? Acabei de chegar aqui em Guarapuava, tô na casa da minha avó, nem fui pra casa ainda. Vou finalizar o vídeo aqui. Deixe seu like, se inscreve no canal, pra toda vez que eu mandar um vídeo vocês receberem aí. E tamo junto, beleza? É isso aí, até o próximo.